lá, o rapazinho tem que abrir lá para pegar a bagunça dele. Brincar com o quê? É, eu aqui lá na roça ganhou. Pega! Olha, vídeo cacetado, hein? Já chegou? Já. Ah, mas o bumbum cheio? É, ela esconde no tanto de verde, né? Aí, Reinaldo. E? Tirar um leitinho aí? É, tirar um leite das vacas agora. Quantas vacas você tem aí? Aqui são três, mas tem mais pra baixo. Aqui são só pro criabuzeiro. Essas aqui são pra tirar o leite. Quantos litros dá mais ou menos assim? Você consegue tirar? Dá uns 23 litros por aí, 20, depende do dia. Tem dia que dá mais, tem dia que dá menos. Vamos ver se eu tirar o leite então aí? Então vamos. Baixa ali, ó. Nessa, João. Reinaldo, como é que é o trato dessa vaca aí? Só pasto, não dou nada não. Não dou trato nenhum. Só pasto mesmo? É, só no pasto. Tem gente da silo, ração, eu não dou nada não. Aí na época da seca, como é que você faz? Aí eu dou sal mineral, proteinado. Mas é só. E quem aguenta? E dá, aguenta? Aguenta, aí assim. Tem. O pasto deixa meio reservado, né? Aí aguenta. Por um tempo. Vai aumentar o rebanho ou não? Não. Só três, né? Não aumentar o rebanho, nem aumentar as terras. Tem que aumentar as terras, né? É. Aí já é complicado. Não, aí eu não consigo, não. Mas além da vaca, você faz o que aqui na roça? Mexo trabalho com café. Tem um, né? Um pouco de café arrendado. Ah, você também aí planta café? Um pouco de café arrendado aí. E tem um pouco de vaca criabuzeiro. Só para criar bezerro. Só para criar? É. Mas é aqui mesmo, não? Não. É outro lugar, né? É outra terra. Outra terra. Aqui também é as vacas que estão aqui. Tem um pouco pra, nas terras para baixo ali. É para criar bezerro. Ah. Destinado para criar bezerro. É. É, mas só tem que fazer cerco no fundo, irmão. Ah, não tem. Não tem. É, agora tem que deixar pra cria. Da peia. Deixa o bezerro só para descer o leite mesmo. Tem vaca que não desce. Ah, é, eles usam muito isso. Na hora de tirar. Ele mama, né, um pouco em cada peito. Aí eu faço isso. Qual o segredo para tirar o leite? Não, tem segredo nenhum. É só. É o jeito de. O jeito de pegar. Assim, né? É, na teta assim. Aperta em cima vai e vai. Apertando os dedos, cima para baixo. Assim, ó. Aperta em cima e. Isso, vai descendo. Né? Desce o leite. Vai descendo assim. Tentar tirar? Ó, oh, por que não? Vai lá. Ah, nem precisa lá, tá saindo leite sozinho. Põe o barba pra lá. Né? Essa aqui não precisa nem tirar o leite, não. É, tá saindo sozinho. É automático. Seria assim? Isso. Só pra ver. Ó, tá fácil. Sai sozinho. Isso. Ó, você aperta em cima primeiro. Isso, vai de cima pra baixo. Isso. Com as duas mãos. Vou mostrar aqui um. Como é que faz? Vamos ver aqui. Ei, olha o retireiro. Você imagina,
Não é? Esse aqui o bezerro mamou mais, né? Bebe o leite na cidade pega grande. Tá saindo lá, cruza o braço pro no... Bebe o leite na cidade grande, sabe o trabalho que dá pra tirar aqui na roça. A gente pega tudo prontinho lá. É, tirar pra ver, né? Olha só. Mostrar aqui pra ver que jeito que é. Olha o valor que tem que dar no... pra quem cuida de vaca. Quem produz. Ó. É. Ó. Tá certo que vai o dia inteiro assim, né? Mas vai. É o preço, né? Coitada da vaca. Pegar uma vaca com as tetas, né? Uma tirada mais dura. Aquela com o dedão assim? É. O mico quer fazer dar um coice, né? O tentar dar um coice, né? O mesmo tá na amarrada. Tá quase dando tom já. Tá, tá não, bom, é? Essa aqui tá bem mais fácil. É por música, tirar, você não sabe. Você tira o leite e faz o som de música. Mas essa teta aqui não quer sair, não, velho. É pega mais pra baixo um pouquinho nela. Aqui? Isso. É igual você bater uma bateria. É um vai e vem. É, tem toda uma ciência aqui, né? Tá vendo? Ó. Vai. Até umas 2 horas da tarde, né? Tira o leite hoje. Tá. Já tá na hora de tirar de novo. Até lá o bezerro já morreu. Você pode ficar 24 horas, que produz é o tanto que tá saindo. O bezerro já morreu 24 horas. É igual o bezerro. O bezerro tá meio triste lá já. O legal que ele me viu lá falou, nossa. Tá enrolado hoje. Nossa senhora. Ó. Ah, vai pro pé da vaca também. Um pouquinho pro santo. Ó, acho que tá bom, né? Tá, né? É, até que não tava muito diferente, não. Né? Não, tá quase igual. Você tirou uma quase igual. Não, não mudou quase nada. Não. Tira na mão também ou não tira nada? Tira, mas nem vaca tem ainda mais. Não? É, tá fazendo uma vaca, de um porco, de um leitinho. E assim, criou assim, tudo sem pobreza, sem aperto, sem nada. Nunca pedi aumento de salário, nada. Sem casa. Essa foi a última? Essa é a última vaca. Um botãozinho. Agora vai pro pasto. Agora vai. Aí fica até umas 2 horas por aí, depois aparta de novo. Aí vai embora. Vai para as 2 da tarde, aparta? É, pelas 2 aparta e aí amanhã cedo tira o leite e põe as bezerras para usar comigo. E assim vai todo dia? E assim é todo dia, de domingo a domingo, sol, chuva. Sol, chuva, frio, calor. É. Isso aí é direto. Não tem como. Noitada aí direto no barracão. É. Agora chegando carnaval, né? Ah. Isso era festa lá, vem pra cá. Tem uns pontos por mês a mais aí, né? Qualquer coisa boa. Ó, vem e passa o repartor. Eu não dá lucro no novo tempo. Dá tudo, dá um pouco. Você começa a comprar as coisas, tudo mais ou menos, e não vira nada. Mexer com criação ruim, mexer com uma coisa ruim. Perdeu o foco. É, ué. Essa ração aí é pra gado? Aqui é polpa de laranja. Polpa de laranja? É, pra manter o gado manso, né? Pra olhar eles, eu vejo. Preciso vir no curral. Ah. Manter os. Sempre por perto aqui, porque senão. Depois... Mas é, tem algum benefício pro gado ou só pra não, acalmar? Não, mas é pra acalmar mesmo, pra. Chamar eles pra vir pra ti. Bom que não. Vê como que é. Polpa de laranja. Polpa de laranja. É. Isso aqui é a casca da laranja. Faz suco, faz as coisas lá, mas... eles pegam a casca e faz desse jeito aqui, vende. Ah, é, você compra assim, não?
É, a casa agropecuária. A avó, ela é bem. Entendi. Bom. A agropecuária tem. Ah, aquelas vacas lá? É. É, estão vindo mesmo. Vai, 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 vai. Tchó, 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 tchó. Achor, achor, achor. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Oh, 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 oh. Vai, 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 vai. Ai, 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 ai. Fica mais pra cima. Uma coisa do bolso que era ele. Mas já fazia assim, ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Tchó, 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 tchó. Ai, ai, ai. Ah, esse aí, ó. É. Só tem ele? Só tem ele. Também, é? Ai, ai. Olha o tamanho grande, da... Grande. Ai, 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 ai. Olha os bezerros mais bom. É isso aí que você falou que é pra criar, que você tem as vacas pra criar? É, as vacas criar é isso aí. Fica mais em cima aqui que é... Ai, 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 tchó, tchó. Ai, tchó, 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 tchó. Tá ajeitada, é? Bonita. É Nelore pura. Nelore, né? É. Não é celular não, mas é tu, sei lá, o pessoal faz os vídeos, sei. Mas, sei lá, eu moro em Juaia. E você trata só de manhã, né, com esse farelo de... Não, sei, de vez em quando, só. Só pra chamar o gato pra ver. Ah, não é todo dia, então, não? O gato tem que ficar olhando direto, né? Às vezes fica doente, às vezes dá o bicho, verme. Fazer um monitoramento. É, tem que fazer. Pelo menos as duas vezes na semana o gato tem que olhar. Ah, entendi. Isso aí é pra reunir, chama lá pra ver se não tá faltando nenhum. Conta aqui quantas cabeças tem. Se tá doente, machucado. Principalmente vaca de cria. É, pra criar os bezerros, tem que olhar, porque às vezes cria bezerro, aí tem que curar um bico, tem que fazer um manejo certinho. Tem alguma aí que tá parindo? Não, tem aquela vermelha lá que tá mais adiantada, já tá com 6 meses, por aí 7. Mas as outras estão tudo com bezerro e algumas desmamou. Tirei o bezerro delas tá 1 mês por aí. Tem cavalo? Não, cavalo não. Nós temos a renda pra cima aqui no outro sítio, lá tem 2 cavalos, porque o gado lá é mais difícil de manejar. Aí tem cavalo pra mexer com eles. Mas aqui você não precisa então? Não, aqui não. Aqui eu fiz um sistema aí. Às vezes precisa de uma pessoa pra ajudar fechando aqui no curral. Mas eu faço isso sozinho, as vacas são mansas. Ah, então elas chegam aqui, né? Quando precisa, né? É. Aí só chamar, elas vêm tudo, eu fecho e toco aqui no curral e faço o que é preciso. Vacina, remédio. Ah, tem, então não precisa. Pra apartar o bezerro. A vaca. Quanto tempo leva para parir? 9 meses. 9 meses? É. 9 meses, fica 7 meses por aí com o bezerro, aí desmama e aparta dela. Aí dali uns
Dependendo da vaca, mais uns 3 meses cria, porque aí já tá morjando quando tá com o bezerro. Normalmente, 7 meses por aí, desmama o bezerro. Tira o bezerro da vaca, pra vender ou pra criar ele. Dali mais 2, 3 meses, 3, 4 meses já pode. É, 3, 4 meses. Se a vaca estiver morjando, 3, 4 meses, ela cria de novo. Já pode pegar a cria de novo. É. Agora, se não tiver, aí a hora que tira o bezerro dela, logo ela dá um vício e dali 9 meses ela apanha a cria, né? Dali 9 meses ela vai criar de novo. Ah, entendi. Olha aí, casa de João de Barro com o morador dentro. Olha a tranquilidade desse bichinho. O tal engenheiro da natureza. Thank you.